tudo bem? Antes de começar esse vídeo, eu vim falar para vocês que obrigado pelos meus 73, para agradecer sobre os meus 73 inscritos. Muito obrigado pelos meus 73 inscritos. Daqui a pouco eu vou chegar na meta de 100 inscritos. Eu te inscrevi no canal, então bora! Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Daqui é o Miguel com mais um vídeo no canal. Eu tô com a minha mãe. Oi, galerinha. A gente vai gravar atividade, né? Sobre as cores secundárias. Já tem as cores aqui, né? Vamos fazer o na página 26, né, mãe? Isso. Aqui. Então, vamos lá. Use a página seguinte para fazer um desenho. Veja o exemplo a seguir. Feche os olhos. A letra A. Feche os olhos e passe as mãos sobre o papel, percebendo o tamanho e a textura da folha. Ainda de olhos fechados, faça linhas com o lápis sem tirar o do papel. Depois de desenhar, abre os olhos e veja os traços que você criou. Se necessário, contorne os com giz de cera preto. Identifique e pinte com as cores secundárias as formas que surgiram por causa dos traços que você fez. Seu desenho está pronto. Acabou tudo, né, aqui. Então vamos fazer aqui agora. Agora, organize com os colegas uma exposição de desenhos dos desenhos na sala de aula. Vai ter que ser aqui mesmo, tá? Porque é por causa da época de coronavírus, né? Então a gente vai ter que guardar nossas obras-primas aqui no quarto. Mas se você deixasse assim, fazer na parede, né, dava. Só que você não deixa. Então vamos lá. Continuando aqui, né, mãe? Começar a fazer o desafio, né? Negócio. Vamos lá. Vamos continuar, né? Fiquei eu sem querer, né? Vamos lá. Pode abrir? Uhum. Agora sim, né? Vamos contornar com giz de cera preto. Vamos lá. Pra ficar bem bonito. Contorna as linhas. Se contornar pra fora. Não tem problema, amor. Beleza. Ixi! Peraí. Fica tranquilo. Peraí, pinta aqui, ó. Pra isso. Já marcar. Tutorial, tá? Olha como vai ficar, vou fazer minha própria obra-prima. Isso aí. Tão bom fazer isso. Bom, já contornamos, né, o negócio. Então, ficou muito ótimo. Então, agora temos que recortar a página. Tá pronto. Temos que pintar. Temos que pintar. As cores secundárias. Aham. Quais são as cores secundárias? As que você já botou aqui. Roxo. Então vamos pegar tudo aqui, ó. Só tem três, né? Laranja. Verde. E roxo. As que botaram aqui. Então, vamos pintar agora, por exemplo. Vamos lá. Pintar aqui um branco, né? Esse negócio vai ficar ótimo. Daqui a pouco vai virar uma montanha russa, mas ainda vai demorar um pouco, mas tudo bem. Não pode pintar pra fora, tá? Sério. Pode pintar pra fora do negócio. Aí eu vou pintar aqui tudo de laranja. Mãe, como tá ficando? Tá ficando lindo.
Agora parece um nariz, gente. Agora virou uma porta. Aqui, ó, parece o ser humano. Uma estátua do Kinder Ovo, né? Só imaginando, grava aí, ó. Tô gravando? Isso. Aqui, ó. Vê aqui, ó. Não ficou. Fazer o olhinho. Já tem o nariz e já. Não é mesmo? Ficou bonitinho, né? Agora vamos ter que pintar seu rosto, homem! Vamos lá. Como ficou nosso desenho? Ficou ótimo, né? Então, comenta aqui nos comentários qual nota você daria. Aqui, então, eu vou contar até 10 para vocês darem um comentário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já botaram um comentário? Então, vamos continuar. Eu vou dar um nome, mas não precisa escrever, né? Isso não está escrito também. Mas você não precisa fazer isso, né? E também, se você está fazendo um trabalho, você pode comentar qual nome você deu para sua arte. Então, vamos lá. Eu vou renomear o de Ratinho de Brinquedo Colorido. Como ficou? Então, se você está com alguma dúvida, eu fiz para vocês, né? Quem pode estudar em alguma escola, né? Ou não estuda em uma escola? Não, não, só assiste o vídeo. Ou não vai ter essa matéria, né? Então, galera, foi o vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Então, já deu o seu like, inscreva-se no canal. E aperta o sininho para receber as notificações. Então, valeu, tchau, fui!